porque isto não é verdade. É preciso dar atenção. Uma mãe, quando perde um filho jovem, ela fica desesperada, qualquer mãe. E o governo simplesmente fica dizendo que isto é por causa da droga. Não, nós temos de dar segurança pública a todo mundo. Eu tenho certeza que aqui neste salão alguém já teve um celular roubado quando andava na rua. Isto também é droga? Não é não, é falta de segurança pública. Vocês sabem quanto o governador gastou o ano passado com propaganda? 209 milhões de reais. E vocês sabem quanto ele gastou o ano passado em investimentos na segurança pública? 56 milhões. Veja a diferença. Em vez de dar segurança para todos nós, vai investir na propaganda. Não sou contra a propaganda, mas não pode gastar mais de propaganda e deixar a segurança, o povo morrendo e ser assaltado nas ruas. Estou acompanhando rigorosamente a educação no Estado e eu vejo que as escolas do Estado não construíram uma escola nova em 12 anos aqui em Salvador e não construíram também praticamente em nenhuma cidade da Bahia. E o que se vê é o Zé. As escolas caindo aos pedaços, faltando professores para dar aula nas escolas do Estado. Por isso eu afirmo aqui a vocês, estarei ao lado do prefeito a ser